Liga só nessa peça. Com frio, quase congelando. Não dá pra ficar aqui. Pra onde mais você quer ir? Esse é o único lugar que temos. Que lugar de merda! Foda-se esse lugar! Foda-se o frio! Foda-se essa caralha de papelão! Foda-se esse cheiro constante de mijo! Eu tinha um quarto, uma cama quentinha, a porra de um aquecedor. E o que é isso? Por que estamos aqui? Oh, relaxa. Tá todo mundo junto nessa.